her. Manufatura inferior. Ordenado miserável. Eu não sei por que ainda me incomoda em negociar convosco. Not a word, other than rumors of pirate activity. Comporte com uma dama e abre essa maldita porta agora! Entendido? Isso tudo errado! Isso está ouvindo? Está exagerando por um rumor sujo! Mentiras e calúnias feitas para me desacreditar! O fato é que aquela mulher é minha secretária. Oh! Quem sois? Um matador? Ajuda! Hello, you! Alguém me ajude! Coins! Money! Para aí, aquele homem! O Greek! Now that's a blessing! Oh, Deus! Silver! Shillings! Rock, Joe.
Estás de volta. Trouxeste tua consciência? Eu quero a minha chave. A paciência é uma virtude. Esperando companhia? Talvez recebas tua chave antes do que pensas. Ajuda-nos a defender a sucursal. Os homens que libertamos irão ajudar. Mais deles virão. Reduzem seus números antes da próxima leva. Avancem! Edward, agradeço que tenha aparecido. Sinto muito se não tenho uma chave para lhe dar, mas... Não, a chave pode esperar. Quem quer que tenha feito isso? Quero ensiná-lo uma lição. O nome do Templário é Kenneth Abraham. Ele é parte de uma guerra contínua com os fugidos. Mas temos resistido e não seremos derrotados. Deixe-me arquitetar um plano. Eu tenho um plano, mas não vai ser fácil. Abraham tem muitos contatos e seus cofres são fundos. Identificamos um homem do seu círculo particular. Porém, vamos segui-lo até que nos revele nosso alvo. Deixe-me levá-lo ao seu fim. Aí vem ele. Para um baile. Noite agradável para celebrar uma vitória iminente. Nós somos muitos. Eles não têm chance. Uma pena eles não serem convidados a nos verem comemorar antes da vitória. De fato.
juntar aos senhores? Quanto mais, melhor. Acabo de voltar do acampamento. Tenho certeza de que os novos carregamentos de armas terminarão com o número do futuro do mundo. Outro plano. É esse o plano. Achas que vão estar à nossa espera? Provavelmente. Eles sempre estão, de alguma forma. Mas não fará diferença dessa vez. Agora, se me das licença, tenho um assunto particular a tratar antes de fazer minha entrada. Eu igualmente. Te vemos por lá. Boa noite. O comandante comparecerá esta noite? Sim, estava mesmo falando com ele. Ele está aqui, em algum lugar. O paspalho estava bem debaixo do nosso nariz o tempo inteiro. Se é que vamos conseguir identificá-lo. A very good day. Do come in. Sentinelas que tens que tomar cuidado. Era pra ser engraçado? Não, homem. Se ouvires uma abelha, não ri. Corre. Eles te veem a quilômetros de distância. Te pegam quando menos esperares. Com certeza, nossas armas melhores lutarão vantagem. Sim, repito, sim. Anto, por quantos anos estamos lutando? Teus homens nas montanhas, sem arma alguma a qual usar. E meu exército esplendoroso. E ainda assim tu vives. E eu morro. Te falta a convicção para ganhar.
still open! Raise the alarm! Pirata! Mestre, tem piedade, por favor. Sou só um garoto... No doubt tempt you the better anon. Ouvi dizer que nosso comandante chama o Capitão Woods Rogers de amigo também. O homem que resgatou-se é o Kirk? Atende, Capitão Rogers. Sim. Um marinheiro digno. E ele é um homem rígido. Ganhou uma grande cicatriz na bochecha esquerda depois de levar uma bala no rosto. Ficou presa na boca dele por 2 dias. Sim, nem titubeou, na verdade. Continuou gritando ordens até a manhã seguinte, quando entrou uma farsa no balão. Isso o atirou de até 100 dias.